Numa cidade tropical e litorânea, onde todos os tipos de frutas e frutos florescem impetuosamente, com fulgor muscular halterofilista. Tudo nunca é o suficiente. Numa cidade onde os estômagos roncam e se contorcem por mais um pouco de gordura animal ou de qualquer substância mastigável, onde cada pedaço, cada garfada e cada mordida representam um delírio miniatura germinando o gigante esporro de um gozo total. Num planeta onde ninguém sabe de onde veio e para onde vai. Onde moléculas se debatem constantemente em busca de estabilidade e a natureza bruta é quem rege a realidade. Ela anda sem rumo e baratinada. Ela fareja um odor indecifrável, sedutor e específico, como se fosse um cachorro caçador de coelhos. Ela está sedenta, fissurada, apaixonada. Ela está afoita pelo verdadeiro sabor profundo. Junte a fome com a vontade de comer. Junte a fome com a vontade de comer. Junte a fome com a vontade de comer. Junte a fome com a vontade de comer.
Junte a fome com a vontade de comer. Junte a fome. Muitos mamíferos, tanto bípedes quanto quadrúpedes, são capazes de uivar a noite inteira quando a barriga, vazia, implora por qualquer migalha. Alguns viram pombos, bicando o chão em busca dos possíveis grãos de milho que se escondem nas frestas da via pública. Como se não bastasse toda guloseima presente no espaço em sua volta, ela, faminta pelo sabor profundo, vai continuar farejando o perfume agudo e aprazível que lhe atinge o âmago, lhe fisgando a alma. Será uma longa jornada, repleta de obstáculos e superação, onde tudo nunca é o suficiente. Junte a fome com a vontade de comer. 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 Junte a fome. Ela encontra uma alcachofra. Agora só falta encontrar um coração. Tu é maluca que nem eu, picolé da cabeça. Maluca que nem eu, de furar o pneu. Tu é bonita que dá dó, tu é muito charmosa, cheia de parafuso, solto na sua cabeça. Tu sapateia no balé, ué, toda descabelada. Anda na contramão e dirige de ré. Tu é tarada que nem eu, tarada que nem eu. Se joga que nem eu, se joga que nem eu. Avança o... Em breve, nos cinemas. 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 Em breve, nos cinemas.